E aí, beleza? Sou Jota Passanha, professor de Química, e trouxe mais uma questão para resolver aqui com você. Preste atenção no enunciado e no comando da questão. Por terem camada de valência completa, alta energia de ionização e afinidade eletrônica praticamente nula, considerou-se por muito tempo que os gases nobres não formariam compostos químicos. Porém, em 1962, foi realizada com sucesso a reação entre o xenônio, Camada de valência 5s2, 5p6 e o hexafluoreto de platina. E, desde então, mais compostos novos de gases nobres vêm sendo sintetizados. Tais compostos demonstram que não se pode aceitar acriticamente a regra do octeto, na qual se considera que, numa ligação química, os átomos tendem a adquirir estabilidade, assumindo a configuração eletrônica de gás nobre. Dentre os compostos conhecidos, um dos mais estáveis é o difloreto de xenônio, no qual dois átomos do halogênio flúor, camada de valência 2 s 2 p 5 se ligam covalentemente ao átomo de gás nobre, para ficarem com oito elétrons de valência. Ao se escrever a fórmula de Lewis do composto de xenônio citado, quantos elétrons na camada de valência haverá no átomo do gás nobre? Bom, gente, questão novidade aí no Enem, falando um pouco de regra do octeto e expansão da regra do octeto. Isso não era comum cair e caiu nesse ano, mas é interessante que você saiba relacionar isso com o conhecimento de ligação covalente. Então nós tínhamos aqui o xenônio, que a camada de valência era essa, isso foi dado da questão, e do flúor com essa camada de valência. Agora vamos tentar montar. Esse composto, a estrutura de Lewis desse composto. A estrutura de Lewis é a fórmula eletrônica, é quando você vai ver os elétrons, você vai ver o compartilhamento ou a doação de elétrons. Nesse caso, ele falou que é o difluoreto de xenônio. são, são Então, são dois fluos e um xenônio. Vamos colocar aqui o xenônio como átomo central. Ao redor do xenônio, nós iremos colocar os elétrons que tem nele. No caso aqui, ó dois. Com 6, nós temos 8 elétrons na camada de valência. Então vamos escrever aqui, ó. Vamos colocar oito pontinhos, simbolizando os 8 elétrons na camada de valência do xenônio. Porém, nós temos o flúor. Na verdade, nós temos dois flúors. Vou colocar um de cada lado. O flúor tem quantos elétrons na camada de valência? 2 mais 5, 7. Então vamos colocar esses 7 elétrons aqui ao redor do flúor. O que a gente está fazendo? Estamos montando a fórmula eletrônica, a fórmula de Lewis, que é a partir disso que a gente vai resolver a questão. Pronto. Tá aqui. Os elétrons envolvidos. Agora nós temos que mostrar as ligações sendo feitas. E agora que você precisa prestar atenção. No enunciado ele falou que é covalentemente Lembra, uma ligação covalente é através de compartilhamento de elétrons. E no texto falou que o flúor faz essa ligação para ficar com oito elétrons. Então, ó, vamos fazer esse compartilhamento. Ó. Agora, vamos ver se o flúor realmente ficou com oito elétrons. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, que já eram dele, mais o do xenônio. J, o xenônio deu esse elétron? Não, ele compartilhou. Esse elétron pertence ao xenônio, mas agora também pertence ao flúor. Então nós temos 8 elétrons agora no flúor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só que tem outro flúor querendo a mesma coisa. Então vamos fazer aqui a ligação. Dessa forma, esse flúor fica com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elétrons. Só que a questão quer é saber sobre o xenônio. O xenônio vai ficar com quantos elétrons? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Então, nesse composto, o xenone fica com 10 elétrons. Exatamente, é uma expansão da regra do octeto. A regra do octeto diz que ele precisa ter apenas 8. Nesse caso, ele ficou com 10, ele expandiu a regra do octeto. Então, sabendo disso, a gente marca a opção C: 10 elétrons. Espero que você tenha entendido e até a próxima.